Eu pertenço a uma equipe! Eu não posso deixar esses caras na mão! Você não entende isso? Eles dependem de mim! Você acha que eu tô maluca? Você tá vendo Nós estamos isso é bem no meio de um projeto! Eu não posso cair fora! Então você explique de uma forma que faça sentido, porque eu continuo sempre ouvindo as mesmas coisas. Quantas vezes a gente vai ter que passar por isso? Eu não sei, me diz você, meu Deus. Quantas vezes, Jeff? Espera, eu pedi perdão. Você pode me deixar falar? Por favor, me deixa falar sem me interromper. Eu disse que eu sinto muito. Você sente muito. O que mais você quer que eu fale? Que tipo de homem perde o nascimento do próprio filho? Isso de novo? Você tem que falar isso de novo? Quer que eu diga o quê? Eu não posso deixar esses caras na mão. Você não consegue entender isso? Você não tem ideia. Não tem ideia do que tá acontecendo. Eu não sei mais onde você quer que eu chegue. Eu não sei mais o que você quer que eu faça. Primeiro filho, você não tava lá. Responda a pergunta. Quantas vezes eu já te fiz essa pergunta? Você quer ficar aqui pra sempre? Eu tô fazendo isso por nós. Não, eu não quero ficar aqui pra sempre. É a sua resposta. Distribuição BV Filmes. Amor Sem Limites. Versão brasileira, Dublamix Rio. Essa é a Heather. Esse é o meu passado. Nossa. Quando foi a última vez que a viu? Há 10 anos. Isso... é incrível. Peguei um trabalho em Miami. E me mudei para Washington. E foi lá que eu e o TJ abrimos a BL. E ele conversou comigo para mudar a empresa para cá. E eu conheci uma corretora de imóveis maravilhosa que me vendeu um apartamento. Que tentou me convencer que paredes cor de pêssego eram elegantes. Mas são mesmo. Tem mais alguém que sabe o que aconteceu com ela? Não sei. Bom, um brinde ao seu futuro. Isso. Ao futuro. Eu deixei ele ler. Que ótimo. Desculpe. Como está a escola? Tudo bem. Vou ao laboratório de biologia amanhã. Aqui, ó. Obrigada. Muito obrigado, de verdade. Boa noite, hein? Boa noite. Eu abro pra você. Ok. Thank you.
Oi, papai. Oi, filho. Nós somos mais uma empresa de design gráfico. Fazemos cardápios, logomarcas, coisas desse tipo. Esta é a nossa primeira iniciativa mais pro lado do marketing. Que legal. É. Boa sorte. É, estamos empolgados. Aqui está. Obrigado, hein? Até amanhã. Legal. Okay. Olha o cara aí. Oi, Dave. Bom, como é que você tá? Você. Bom te ver também. E aí, como é que tá o Ethan? Ah, ele tá bem, preparado pro verão. É mesmo? Você vai ao jogo? Ah, sim. Max tá pronto. Ele tá que tão bom, empolgado. Que ótimo. E os negócios, como estão? Ah, estamos trabalhando muito. Vamos ver o que acontece. É? Como é que está o mundo das finanças? Sem reclamação. É? É, é. Isso é bom, hein? Bom te ver. Até mais. Tchau. Tchau. Bom dia. Bom dia. Sem pensar. Qual é o melhor? Sem pensar. O da esquerda. O meu ou o seu? O meu. Não. O Pippen está mais destacado. Tô te dizendo. É mesmo? Alguma novidade do Beanworks? Nos últimos 4 minutos. O quê? Você ligou. Ah, é verdade, eu liguei. Ai. E aí, como é que foi a noite passada? Foi bom. Contei tudo a ela. Tudo o quê? Heather. Tudo sobre a Heather. E aí, como é que foi isso? Foi muito bom. Eu disse a ela que a Heather é minha alma gêmea. Disse pra Kate que a Heather é sua alma gêmea? Ela era. Eu disse que a Heather era a minha alma gêmea. Ah, mas agora é a Kate. Entendi. Eu acho que sim. Acha que falou isso pra ela ou acha que ela é sua alma gêmea? Você viu esse e-mail da Masterpiece? Vi. TJ, se eu fosse esperto, me casaria com ela. Por quê? Kate é incrível, cara. Ela é bonita, inteligente, engraçada. Ethan precisa de uma mãe. Agora eu vejo isso mais do que nunca, sabia? Então acha que a Kate é essa pessoa? Ué, qual o problema? Nenhum. A questão é, você ama ela? Ah, é? O que é o amor? Você ama a Tina? Eu, claro que amo. Por que não casa com ela? Tem 50 razões que você deve saber antes de casar com uma pessoa. 50? 50. Tá, razão número 1. Razão número 1. É, tem que saber se ela sabe fazer um bom sanduíche. Isso ajuda. É, a Kate tem que melhorar o número 1. E o número 2, a razão 2. Como é o relacionamento dela com o pai? É verdade. É, ela fica brava com o pai o tempo todo? É, como é que é esse negócio? Isso vai acabar respingando em você alguma hora. É isso aí. Né? Isso aí. Razão 3. Respeito. Isso deveria vir primeiro. Tem que trocar essas posições. A número 1 deveria ser o respeito. É, deveria ser sim. Ok. E tem que vir de ambas as partes. Okay. Tem que vir de ambos os lados, né? Ambos os lados. Eu vou embora, cara. Tá na hora. Vou pegar o garoto. Me liga assim que tiver notícias lá Beanworks. Da... Beanworks. Beanworks, é isso aí. Eu te ligo, hein? 50 razões, hein? 50! Bom, muito bom. Então a única forma de irmos pra final é se nós ganharmos e os Tigers perderem. É, mas se os Mets ganharem, vocês ainda abrem as finais com os Twins, né? É. Não, mas se os Mets ganharem, a gente ainda vai estar fora das finais. É claro. Seja como for, vamos ter um grande verão, né? O que vamos fazer? Eu não sei. O que você quer fazer? Viajar? O que você acha do Thunder World? Thunder World? Podemos ir. Podemos ir. Talvez... a Kate pudesse ir também. Ela pode faltar? Pode. O horário dos corretores é muito flexível. Legal. Ótimo. Que bom. Seria legal, né? Assim, nós três passaríamos mais tempo juntos. Claro. Mas ela já tá quase morando com a gente. É verdade. Nós passamos muito tempo juntos. O que acha dela? Eu gosto dela. Eu também. Vamos, vamos embora. O que você acha que vai ser hoje à noite? Seu palpite é tão bom quanto o meu. Prontinho, cavalheiros. Podem começar a degustação. Vocês vão ficar malucos com essa. Que é isso? É tofu. Ah, tofu.
A geleia de menta. Geleia de menta? Ah, é por isso que você tá ganhando. Assim não, né? Para! Pera aí que eu tenho que atender. Eu jogo com você. Alô? Tá bem. Vamos. Pera aí, Bertie disse pro Marshall o quê? Nossa! Mas eu acho as contas de dividir difíceis. Sei. Mas divisão é difícil. Se quiser, eu posso te ajudar. Isso é legal. É? Não, isso é bom. Isso é bom. Tudo bem. Diga ao Marshall para dizer ao Barrett que ele terá isso na mesa dele na quinta-feira. Mas o Marshall é só o nosso contato. Ele é só um antigo amigo do TJ. Barrett Walker. Esse é o cara. Ele gostou do seu trabalho? Foi o que o Marshall disse. Vamos ver, né? Nós realmente precisamos dessa. Olha, vocês têm um futuro brilhante. Um futuro brilhante. E o que acha do nosso futuro? Mas, TJ, por que você tá estragando tudo, hein? Oi, Jeff. Oi, como é que você tá? O de sempre. Entendi. Ok, ótimo. Não, não, o que eu tô dizendo é que se ele gostou dos esboços, ele vai gostar das maquetes. Ah. Não, você sabe que é uma boa ideia. Escuta só, eu tô aqui agora, eu vejo você daqui a pouco, tá? Oi. E aí, cara? Como é que está? O que é que você manda? Senta aí. O que temos aqui hoje, hein? Disciplina de um homem de Deus. Muito bom. Que ótimo. Aí, você leu o livro que eu lhe dei? Eu nunca consegui terminar. É como se eu já soubesse alguma coisa sobre ele. Tem muito sobre aquilo que nós já conversamos, né? Então, quando vai me falar desse negócio que está preparando? Eu não gosto de falar sobre isso. Parece que eu vou trazer má sorte. Mas para você eu conto. Na verdade, é algo para esse lugar aqui. Bert Walker, o dono, quer refazer toda a imagem do lugar. Então ele veio com a ideia desse personagem. É como se fosse um porta-voz de desenho animado muito legal. Aí nós ajustamos um pouquinho e trouxemos algumas ideias e ele gostou bastante. Olha, glória a Deus. Para te falar a verdade, é por isso que eu venho sempre aqui. Eu gosto de sentir a energia do ambiente. Então vamos ver o que acontece. Um negócio como esse poderia realmente colocar nossa empresa no mapa, sabe? Bom. E a Kate? Ela tá bem. Tá bem. Também tem uma boa sensação sobre isso. É? Depois que o meu primeiro casamento acabou, ele não terminou muito bem e... A Kate pode ser a pessoa. Que bom. Aqui está. Ah, obrigado. Olha só, vamos juntar os meninos nesse verão. É claro, é claro. Aí, na verdade, temos uma espécie de programa de verão que acontece lá na igreja. O Ethan deveria ir. É uma colônia de férias, chamamos de Kids Fest, é divertido. Eu vou estar lá, minha esposa também, Max, é claro. Eu acho que o Ethan ia gostar. Me fale mais sobre isso. Tudo bem, eu vou trazer o panfleto. Legal, sempre bom ver você. Pra você também, Jeff. Um bom dia. Alô, me conta. Eu já ia ligar pra você. E as novidades? Eu acho que é uma ótima ideia. Ele tá ali. Oi, Dave. Oi. Como estão? Bem. Que bom ver vocês. Bom dia. Obrigado por virem. Oi.
Adam vai chegar em alguns minutos, então o que eu peço para vocês? Jimmy's Drive-Thru. Mais uma vez, vocês ganham, mas ainda não estão nas finais. Não, a temporada acaba. Porque os Tigers ganham. Não, eles perdem. Os Mets ganham. Entendi. Conseguimos no próximo ano. Tem uma coisa que eu queria falar com você. Eu tenho uma pergunta. Eu tô pensando em me casar com a Kate. O que você pensa sobre isso? Você gosta da ideia de eu me casar com a Kate? Ela seria como a sua mãe, né? Ethan, eu quero que você tenha uma mãe e, ao mesmo tempo, eu quero ter uma esposa. Você sabe que a Kate ama muito, mas muito você. Eu quero pedir que ela se case comigo e eu quero ter certeza de que você tá comigo nessa. Posso te perguntar uma coisa? Claro. Você quer casar com a Kate? Eu quero. Quer passar o resto da sua vida com ela? Claro que eu quero. Então, pai. Quer? Vai nessa. Só vamos precisar comer fora. Eu só quero que você saiba que eu te amo e eu quero passar o resto da minha vida com você. Kate Saunders, quer casar comigo? Só isso? É, parecido com isso. Parecido com isso, ah. Não, não é exatamente isso, mas sei lá. Bom, vou te dizer. Essa não é a coisa mais original que eu já ouvi. O que mas... que você acha? Dá um anel de ouro branco pra ela. Ai, para! Isso é sério. Isso é uma coisa muito importante pra mim. Olha só, amigo. Eu sei que é importante. Escuta, você é um irmão pra mim. Você sabe que eu te amo. Cara, fala sério. A Heather destruiu você. Talvez a Kate possa te consertar de novo. Então você acha que eu tô fazendo a coisa certa? Olha, eu não sei se é a coisa certa. Eu sei, é que a Kate te ama. Ela seria uma boa esposa pra você e uma boa mãe pro Ethan. Bom dia! Bom dia! Oi. Oi. Estão aqui para o Kids Fest? É, eu acho que sim. Você é o Jeff? Isso. Eu sou Leslie, esposa do David. Claro, eu ia dizer. Como é que você sabe quem eu sou? É um prazer conhecer você. Prazer é meu. Esse aqui é o meu filho, Ethan. Oi, Ethan. Oi. Oi, rapaz. Que bom te ver. Tudo bom? E olha só, eu acho que ele já se conhece, né? Tudo bem? É. Ok. Nós só temos uma regra aqui no Kids Fest, que é obedecer Filipenses 2, que diz que devemos tratar o outro como sendo mais importante que... Nós mesmos! Ah, mas que beleza. Muito bem. Mais importante que você mesmo. O que significa que nós não queremos somente tratar o outro da maneira que queremos ser tratados, mas que, na verdade, devemos tratar o outro... Melhor! Ah, meu Deus, o que, é que eu estou fazendo aqui? Vocês sabem tudo. Porque se nós tratarmos o outro melhor que nós mesmos, não teremos nenhum problema esta semana. Será uma semana livre de problemas, não é? Estão prontos para se divertir? Sim! Muito bem, vamos lá, deixa eu pensar o que, é que eu esqueci. Sim, nossa equipe! Nós temos o grande Josh nos jogos, vamos recebê-lo bem. Não estamos falando de videogames. Esta semana é uma semana sem videogames. Me ouviram? É isso aí. E nós temos a senhora Trissana nos desenhos. Isso. Também temos a senhora Heather. Ela tem um trabalho muito importante. Ela vai cuidar da comida. Então vocês têm que ser muito legais com ela, ok? É isso aí. E, claro, temos a senhora Sherry, responsável pelo nosso coral. Oh! O quê? Peraí, você viu quem? Onde? Cara, o Bert Walker não compra nesse lugar. Ele não compra, pode acreditar no que eu tô dizendo.
Tá, mas você ainda tá vindo com a Tina, né? Ué, o que é que ela tá fazendo? Você ainda vai vir, né? Então nos vemos daqui a pouco, tá? Tá, tchau. Ai, ai. Que você acha? É, irmão, eu já entendi o que você falava. É, né? Pois é. Não, seu expediente já acabou. Nós cuidamos disso agora. Vai lá. Entendi. Vocês me querem fora daqui pra falar não, de negócio. Não, a gente já entendeu, ideia tá? Do que você não, tá falando. Não, tudo bem. Eu não tô reclamando. Tá bom, tchau. Tchau, tchau. Cara, amendoim com banana. O que você vai fazer? Oi? Tá lendo o quê? Uma coisa que estamos fazendo para o show do Kids Fest. Legal. E como é que foi mesmo? Foi bom. Nós aprendemos sobre Deus e a Bíblia. Eles oram muito, mas eu gosto. Isso é bom. É. E nós também brincamos. Eu gosto muito dos jogos de água, porque a gente fica tão encharcado. Que ótimo. É. E aí, que show vocês vão fazer? É no último dia. Na verdade, é pra vocês. É pro Dia dos Pais. Espero que vocês possam ir. Não vamos perder. Veja bem, Sr. Walker, nós achamos que esse personagem... Nós queremos que ele seja corajoso, mas também agradável e acessível. Sim, isso é perfeito. Quero que seja acessível. Isso é ótimo. E nós achamos que esse personagem representa muito, mas muito bem o seu produto. É, a gente sabe bem disso, porque a gente bebe todo dia. É mesmo? Qual o sabor favorito? Bom, pra mim, eu acho que é o Destino Corajoso. Mas essa é da Starbucks, rapazes. Ha! Eu estou brincando. Não ouçam, não. Precisam me convencer. Eu amo a ideia do personagem mudando a cada estação. Isso é ótimo. Sim. Eu estou considerando um contrato de exclusividade de 2 anos com a Beanworks. O que vocês acham? Nós estamos prontos. Eu quero abalar o mundo, rapazes. Eu quero revolucionar a indústria do café. Bebida lá fora. E você, queijo ou pepperoni? Tem de pimentão com cogumelos? Sério? É a minha favorita. Ah, a minha também. Mas infelizmente só temos queijo e pepperoni. Queijo. Então tá, toma. Amanhã será o grande dia. O que é que tem amanhã? Vou mandar a pergunta. Ah, é isso aí. Vai mandar a pergunta. E aí, vai fazer o quê? Eu fiz uma reserva no Chantilly. Eu acho que vamos ter um jantarzinho romântico. E... sei lá, a gente vê. É, você é o cara. Só tem que ir naquele negócio de igreja do Ethan, é o último dia. Ele vai fazer uma peça sobre alguma coisa. Eu passo por lá. E depois é hora do show. É? E o que você acha que ela vai dizer? Deixa de ser chato. Oi, Jeff. Recebi seu cartão. O poema era ruim. Mas eu aceito seu convite formal para jantar amanhã. Te amo. Tchau. Bom, queremos dar as boas-vindas a todos e dizer que é muito bom tê-los aqui.
As crianças tiveram uma semana ótima. Decoraram seus versículos, tiveram um ótimo tempo na palavra de Deus e fizeram um monte de lindos desenhos que vocês vão levar para casa. Agora estão muito empolgados em apresentar o show deles e estamos muito felizes por estarem aqui. Então, sem mais conversa, chamamos o nosso pastor Chris Peterson, que vai nos guiar em oração. Obrigado, Dave. Muito obrigado. O Dave não fez um ótimo trabalho essa semana? Nós somos gratos por ele. Queremos dar as boas-vindas a vocês, pais do Kids Fest. Esta foi uma semana maravilhosa e por causa dos filhos de vocês foi realmente incrível. Nós queremos começar nosso dia com uma oração. Vocês me acompanham? Vamos orar juntos. Gracioso Pai, nós te agradecemos por ser um Deus tão grande e pelo presente que são as crianças. Eu te agradeço hoje por seus pais e peço, Deus, que tu os guie na educação de seus filhos e nós oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado, Dave. Eu é que agradeço. Bom, sei que eles estão super empolgados, então vamos começar com o show. Bom, novamente queremos agradecer a todos por terem vindo, mas antes de terminarmos as coisas, vamos continuar e fazer a nossa equipe passar um pouco de vergonha. Eles trabalharam tanto essa semana e dedicaram tanto tempo, esforço e energia, e queremos reconhecer isso agora. Queremos dar um oi para Sherry Hamilton e agradecê-la por todo o trabalho com as crianças no coral, por toda a cantoria. E também temos minha amada esposa Leslie, que estava fazendo o trabalho administrativo. Ela ajudou muito. Vem pra cá, meu bem. E, por último, mas não menos importante, muitas pessoas que não teremos tempo de agradecer, mas todos fizeram um ótimo trabalho. Só que essa moça foi provavelmente a integrante mais popular da nossa equipe, porque tomou conta da comida e todos os lanches deliciosos. E as crianças adoraram. Quantos sanduíches vocês fizeram? Ah, muitos. Muitos? Ela fez muitos sanduíches, ok. E de qualquer forma, este deve ser o último ano dela aqui conosco no Kids Fest, porque ela tem uma novidade maravilhosa e coisas incríveis estão acontecendo na vida dela e eu quero que ela venha aqui. E aí? Você só pode estar brincando. Heather Straub, vem pra cá. Não, eu sei disso, TJ. Acontece... que o Walker nunca disse que estava conversando com outra empresa, né? Bom, como o Dave acabou de dizer, nesse outono eu planejo me mudar para Chicago para apoiar um ministério realmente maravilhoso chamado Esperança para Chicago. Marshall disse que já era um negócio fechado. Ele tá ou não tá no controle? Eu me sinto muito abençoada e quero agradecer a todos vocês pelo apoio. Obrigado. Parabéns. É isso aí. Não sei, cara, não gosto disso, especialmente por causa do que o Marshall disse. Ele disse que o negócio estava fechado. Obrigado pela presença. Peguem suas crianças, conversem com a Heather e até o próximo verão. Ainda tô aqui. Obrigada por terem vindo até aqui. Eu tenho certeza de que me ouviram falar ali no palco. O nome do nosso ministério é Esperança para Chicago. Eu tô falando sério, me liga. Tá, tudo bem. Podem levar os panfletos. Na verdade, estaremos em um pequeno subúrbio de Chicago chamado Tinsley, mas a maioria do trabalho vai ser feito na cidade. Onde estava? Desculpe, TJ ligou. Tá pronta para ouvir isso? A Emblema, uma das nossas concorrentes, fez uma contraproposta pro Walker e ele ficou maluco com isso. Essas famílias precisam de ajuda e tem muitos adolescentes fugitivos. Eu me sinto abençoada em saber que é o lugar onde Deus me quer. E o Ethan? Ele vai dormir na casa do Max. Vamos lá? Ah, senhor e senhora Crawford, que bom vê-los. O que você vai fazer? É, esse é um projeto maravilhoso. Não vou me preocupar com isso amanhã. Hoje,
Eu tenho um ótimo encontro. É, obrigada por suas orações. E eu sei que vocês realmente apoiam esse ministério. Então, não me deixe atrapalhar seu grande encontro. Obrigada por terem vindo. Oi, TJ, você tá aí? Sou eu. Atende se estiver aí. Eu preciso falar com você, então me liga o mais rápido possível, tá? Tudo bem, tchau. Nossa, você tá linda. Obrigada. O que está acontecendo? Acontecendo nada. Nem parece que você está aqui. Problemas no trabalho. Você disse que ia tirar a noite de folga. Você está certa. Essa noite é especial. É uma noite linda. O que está acontecendo? Não parece que você está preocupado só com um negócio. Kate, você não entende. O quê? Como você pode dizer isso? É claro que eu entendo. Entendo mesmo. Eu já perdi um negócio. E você ainda nem perdeu. Kate, não é só o negócio. Então, o que é? É um negócio, sim. Eu não tô me sentindo bem. Sinistro. É. Olha só, irmão, na boa, esse tipo de coisa sempre acontece. Olha, você vai pedir a mão de uma mulher em casamento, não é?
não é? E você tem certeza disso, ok? Então, você acha que viu uma garota que parece com sua ex-mulher e ficou confuso, ficou impressionado com isso? TJ, era Heather. Ouve o que você tá dizendo. Tá dizendo que é a Heather. A Heather que bebe, não é? Que trabalha numa igreja 10 minutos daqui. Aparentemente. Peraí, ela te ligou? Ela procurou você? Eu não sei. Qual é, Jeff? Ela nem tentou ligar pro próprio filho. Eu não sei. Pergunte você pra ela. Cara, olha, olha, isso é estresse, é isso, é estresse. Eu me sinto assim também, é só um negócio, para com não isso. Não tem isso de é só um negócio, não. O quê? E é melhor você ligar pro Marshall e descobrir o que a Emblema tá oferecendo pra ele, porque nós não vamos desistir disso. Peraí, onde você tá indo? Eu vou encontrar ela. Oi. Tudo bem? Como é que está? Como é que você está? Obrigado por me receber. Senta. Posso sentar aqui? É, fica à vontade. Obrigado. Ontem aconteceu uma coisa estranha. Eu poderia jurar que eu vi alguém aqui na sua igreja que eu conheço ou que eu conheci. Sério? É, o nome dela é Heather Stroud. Heather Sim. Stroud. Sabe de quem que eu tô falando? Sim, eu sei. Então, ela frequenta aqui? Heather faz parte da igreja. Nós estudávamos juntos na escola, imagina isso. Ela é uma antiga amiga minha, então eu queria, assim... Verdade. É, eu... Você tem algum telefone ou endereço ou algo assim para que eu possa entrar em contato com ela? Porque eu adoraria saber dela. Ah, claro. Né? Eu sei, mas só que eu não posso te dar um telefone. Mas talvez eu possa pegar o seu número e falar para ela te ligar, se ela quiser. Pode ser? Isso seria ótimo. Se você fizesse isso, seria muito bom. Ah, sem problemas. Seria maravilhoso. É, eu vou anotar o seu número. Isso é incrível. Ele é um cara muito legal, muito legal. Ah, é muito legal mesmo, realmente. Escuta, eu lhe agradeço por ter conversado comigo e pelo seu tempo. Muito obrigado. Eu tenho certeza mesmo, que faremos isso mais vezes. Voltaremos a nos ver, se Deus quiser. Tchau! Oi, Jeff. Aqui é a Heather. É. Liga pra mim. Eu vou te dar meu número. Alô? Onde esteve? É difícil explicar os últimos 10 anos. Eu estava mais deprimida do que pensava. Veio o álcool, as drogas. Eu culpava você por tudo. E continuei fugindo. Aí cheguei no fundo do poço. Eles me levaram para um abrigo. Eu não sei, mas tinha alguma coisa diferente nela. Eu comecei a orar. Eu queria viver de novo. Foi aqui que eu achei uma resposta. Eu me envolvi na igreja. Eu sou recepcionista na faculdade Trinity. Eu estou bem agora. Jeff, fala alguma coisa. Por que você não tentou nos encontrar? Jeff, eu tentei. Eu juro, só que... Eles não me davam nenhuma informação. Eu continuei pedindo nos cartórios. Eles diziam que não tinham nenhum registro seu. Eu sabia que você tinha se mudado para Miami, mas depois você desapareceu. Eu tentei fazer tudo o que podia para encontrar você. É, tentei tudo. Que eu devo dizer? Quer ouvir que eu fiquei destruído?
que eu não podia trabalhar, que eu não podia comer, que eu não podia pensar. Quer ouvir que eu pensei em você todos os dias? Quer ouvir que houve alguns dias que eu desejei nunca ter te conhecido? E outros dias que eu me senti tão culpado que eu não conseguia nem olhar para o meu filho? Eu não sei o que eu devo dizer. Diz só que você pode me perdoar. Eu não posso fazer isso agora. Kate, Kate, não é você, não é mesmo, sou eu. Eu é que estou estranho. Ah, não sei, acho que é só o estresse, sei lá. Além disso, eu estou ficando meio gripado, não sei. Olha só, eu só preciso de uns 2 dias, só isso. Não, eu estou bem. Nunca pensei que fosse ver eles de novo. E o meu filho, ele estava lá durante toda a semana. Como é que eu pude não reconhecer o meu filho? Heather, não tinha como você saber. Sherry, ele é meu filho. Como eu poderia não saber? Nós dois gostamos da mesma pizza. Eu orei tanto por esse momento e agora ele está aqui e... eu não sei o que fazer. Deus fez uma coisa incrível. Ele trouxe Jeff e Ethan de volta para sua vida no momento certo. E de uma forma maravilhosa. Ele está completamente no controle. Você entendeu, Heather? Muito obrigado por deixá-lo passar esse tempo. A casa é dele. Eu agradeço muito mesmo. Nós o amamos. É. Por que não fica e passa um tempinho aqui? Não, nós temos que ir. Temos que ir mesmo. Sério? Não sei, você quer ficar um pouco mais? Sim. Tudo bem. Vamos lá. Vamos. Eu acho que a gente pode ficar um pouco mais. Tá bom. Aí, vamos lá para a sala. Eu não sei, ela disse que tentou nos encontrar e não conseguiu. Acho que acredito nela. Não acho que ela mentiria, Jeff. Ela conversava com vocês, ela nunca mencionou para vocês que tinha um filho por aí? Aqui está. Ah. Obrigado. Obrigado. Tem certeza que não está com fome? Não, não, estou bem. Obrigado. É uma coisa muito intensa, Dave. É, estou impressionado. Que coisa incrível, Jeff. Foi tão esquisito vê-la, sabe? Ela estava incrível. Eu realmente pensei que ela estava morta, Dave. Pensei. Eu pensei comigo mesmo... o que eu faria se tivesse uma chance de vê-la de novo? O que eu pensaria? O que eu diria? Eu encenei isso na minha cabeça milhares de vezes. Eu pensei que eu fosse odiá-la. Mas eu só queria abraçá-la. Você vai vê-la de novo?
Obrigada por vir. Tá na hora do meu almoço. Como está lidando com tudo isso? Com tudo o quê? Ah, tô bem. E você? Parece que ainda estou sonhando. Tinha uma moça com você, ela parece legal. Como se conheceram? Ela era minha corretora. Estamos juntos há algum tempo. Ela sabe? Sabe do quê? Que sua ex-esposa voltou das cinzas. E o Ethan? Ele sabe? Você tem quanto tempo de almoço? É, mais ou menos uma hora. Vamos a um lugar comigo? Revolucionando o mundo? Revolucionando a indústria do café. Ah, irmão, você ouviu que... Tá brincando comigo, né? Oi, TJ. Vem cá. Me dá um abraço. Você tá linda. Acredita em mim agora? Esse cara aí pulou igual uma menininha, achando que era um rato de verdade. Acredita nisso? Gente, pelo amor de Deus, pra mim era de verdade. Ah, qual é? Mesmo que fosse, pra que você ia pular por causa de um rato? Deixa ele quieto lá, cara. Eu posso imaginar a cena. Caraca. Aí eu nem acredito que você tá de volta. Acho que a gente já tinha desistido de você. E ver vocês dois juntos de novo... É, o tempo passou. É. Passou mó tempão. Ah, se fechássemos o negócio com a Beamworks, seria... Seria grande. Vocês sempre foram os melhores. O TJ não mudou nada. Não. O mesmo TJ. É. E aí? Vai me contar sobre essa coisa de Chicago? Jeff, eu queria pedir uma coisa. E aí, garotão? Posso falar com você? Claro. É um pouco sério. O que você fez? O que eu fiz? Eu tenho que te contar uma coisa e... Eu não sei como fazer isso. Então eu vou ser bem direto, tá? Certo. Ok. Se lembra da moça que servia comida pra vocês lá na igreja? Me lembro. Você lembra do nome dela? Senhora Heather. Senhorita Heather. É isso aí. É isso aí. Ethan, a senhorita Heather, a senhorita Heather é sua mãe. Você vai se casar com ela? Não, a senhorita Heather
É sua mãe de verdade, sua mãe verdadeira. Minha mãe biológica? É. Isso é estranho. Eu sei que é. Mas eu achei que você tinha dito que ela fez coisas erradas. Eu sei. Ela fez. Mas ela não faz mais porque... ela mudou. E ela queria conhecer você. Eu já conheço ela. É, eu sei disso, mas ela não tinha ideia de que você era o filho dela. Ela não sabia disso. E eu não sabia, eu nem tinha ideia de que ela estava na igreja. Eu nunca teria feito isso com você. E eu queria que você se encontrasse com ela. Oi, Rita. Oi. Você é um menino forte e lindo. O seu pai disse quem eu sou. Que bom. Eu nem sei como dizer, Ethan, o quanto eu fiquei esperando por esse momento com todo o meu coração. Será que eu posso te dar um abraço? Aquele presente é pra mim? É. É pra você, sim. Eu não sei o que você quer que eu diga. E agora? Ela vai ficar com o Ethan nos fins de semana? Ela vai vir para as festas de aniversário? O quê? Kate, eu não planejei nada disso. Você sabe que ela é... ela é mãe dele, não é? É a mãe biológica que nunca esteve com ele. O que você quer? O que eu quero, eu não sei mais. Você não sabe mais o que quer? Não, eu não quis dizer isso. Então escuta, quis dizer Kate, o quê? Kate, eu não planejei desse jeito. Você ainda ama? Você podia ter a decência de me falar. Ai. Não acredito. Kate, por favor, não vá embora. Eu tô te pedindo, por favor, não vá embora. Eu te
Kate, será que nós podemos... Será que nós podemos conversar só um minuto? Você não parece bem. Dois longos dias. É? Como o Ethan está lidando com isso? Ele está bem. Ele não tem problema com nada. Ele sempre foi desse jeito. Isso é muito doido. Porque eu mal o conheço, mas meu amor é tão grande. E ele é tão esperto. Você devia ouvir as coisas que ele falou no jantar. Eu acho que ele é o menino de 10 anos mais esperto do mundo. E eu tenho certeza disso. Kate e eu terminamos. Ah, eu sinto muito por isso. Não sei, talvez seja um sinal de que Heather e eu devemos ficar juntos. Você acha? É, eu acho. Eu tive 10 anos para pensar nisso, Dave. Como o Jeff está lidando com tudo isso? Eu acho que ele está bem. Vê se você entende. Ela era minha garota, sabe? Quando nós estávamos juntos, era o melhor. Nós tivemos um momento difícil, isso se perdeu de nós, mas nós podemos ter isso de novo. Ela está aqui, é a hora da segunda chance. Eu quero fazer isso dar certo, entendeu? Eu quero isso de volta. Você ainda ama o Jeff? Ah, Sherry, olha... Eu amo o Jeff desde que eu tinha 7 anos. Eu nunca amei outra pessoa. A Heather não é a mesma garota que conheceu lá atrás. Eu sei disso. Ela mudou. Todos nós mudamos, né? Ela é uma cristã agora. Eu só quero que ele aceite o Senhor. E o Ethan... Eu sei, Heather. Heather, Dave, tudo bem. Eu já entendi tudo. Eu já entendi qual é o ponto. Ela é cristã. Eu não tenho problemas com isso. Fico feliz por não ter problemas com isso. Tá tudo bem pra mim. Mas Heather está bem com isso? Você tem ideia de quantas pessoas estão orando por você? E pelo Ethan? E também pelo Jeff? Nem sei como agradecer por isso. Olha, eu tô falando que isso pode ser um pouco mais complicado do que pensa. Deixa eu fazer uma pergunta. O que acha que significa ser cristão? Bom, pra onde você vai? Peraí. Essa foi a bola rápida, não foi? É, essa foi a bola rápida. Mostra pra ela a curva. Aí vai a curva. Ah. Essa foi a curva? É o mesmo lance, só que ele não sabe disso. Ah. Você fez um trabalho incrível com ele, Jeff. É, eu tento. É sério. Obrigada por educar nosso filho. Ei, olha só isso! Muito bom, querido. E como vai a igreja? Bem. A igreja está sempre bem. Você e o Ethan podiam aparecer lá. E, claro, levar a Kate. Ah,
A verdade é que eu e a Kate terminamos. Eu sinto muito. É, foi melhor assim. Eu tava pensando que talvez você poderia passar mais tempo com a gente. Talvez morar com a gente. Jeff? Heather, vem morar com a gente. Eu sei que é uma tremenda loucura, eu sei que é muito rápido, mas vamos ser loucos de novo. Vamos lá, sou eu, somos nós, somos sua família. Jeff, eu não posso. Ei. Eu te perdoo. Eu te perdoo por tudo, eu nem vou mais falar nisso, eu prometo. É, né? Vem morar com a gente. Jeff, eu não posso. Por que não? Você não entende. É claro que eu entendo. Eu entendo que você acha que se fizer alguma coisa fora da igreja, você vai cair de novo naquela vida que tinha com as drogas, mas eu não vou deixar que isso aconteça, eu prometo pra você. Heather, eu e você damos certo. Você sabe disso. Nós tivemos o Felizes para Sempre, nós tivemos. Acontece o seguinte, isso se perdeu de nós. Vale a pena lutar por isso, nós podemos ter isso de volta. Poxa, eu sei que quando você precisou de mim, quando precisou da minha ajuda, eu não estava lá para você, eu sei disso. Eu não vou deixar que isso aconteça de novo, eu vou proteger você dessa vez. Jeff. Eu não mereço isso. Que você me perdoe. Eu sinto muito. Mas eu não posso. Eu trouxe uma coisa pra você. O que é isso? Ethan, nós temos que ir. Vamos lá, temos que ir. Chris, eu não sei o que você ensina aqui, mas você parece ser um cara decente. Tudo que eu sei é que a minha esposa me deixou com um filho de 10 meses no colo. Ela nos deixou, Chris. E agora, de repente, ela volta. Pum, um milagre. E sabe de uma coisa? Eu a quero de verdade, você tá entendendo? E aí você tá me dizendo que ela não pode ficar comigo. Por quê, hein? Porque eu não sou cristão, é isso? Por favor, vamos lá, me ajude a entender isso. Jeff, você passou por muita coisa. Me ajude a entender, por favor. Tudo bem, mas senta um pouco e conversa. Não, eu preciso de espaço agora. A primeira coisa que você precisa saber é que ela acredita, assim como eu, que a Bíblia é a palavra de Deus. Ok, isso eu já entendi. Uma das coisas que ele nos disse em sua palavra é que um cristão não pode se casar com uma pessoa que não é cristã. Você está me dizendo que a Bíblia ensina que um cristão não pode estar casado com uma pessoa que não é cristã? Não, o que eu estou dizendo é que um cristão não pode entrar num casamento com uma pessoa que não é cristã. Ok, deixa eu ver se eu entendi direito. Duas pessoas são casadas. Elas se divorciam. Uma dessas pessoas se torna cristã. Essas pessoas não podem se casar de novo. É isso mesmo. Isso porque Deus quer nos proteger. E assim como você quer proteger o Ethan, ele quer que os casamentos sejam únicos e quer que as pessoas andem na mesma direção. E a verdade é que se você e Heather se casarem, vocês estariam se movendo em duas direções diferentes. Hipoteticamente, e se elas ainda estivessem casadas? Bom, isso seria totalmente diferente. Nesse caso, a Bíblia diz para o cristão permanecer casado com a pessoa não cristã. Talvez ela possa vir para Cristo depois de já estar casada. Então, eles têm que permanecer juntos. E se aquelas mesmas duas pessoas ainda estivessem casadas, elas poderiam ficar juntas? Elas deveriam ficar casadas. O cristão deveria continuar casado com o ímpio. E a razão disso é que Deus odeia o divórcio. Mas nesse caso, você não é casado. E é isso, amigão. Boa noite, tá? Te vejo de manhã.
Ei, pai. Diga. Nós podemos ir à igreja? Eu gostei mesmo de lá. Tá, podemos ir algum dia. Legal. Tá, boa noite. Papai. Que é? Você pode orar por mim? Quer que eu ore por você? Sim. Agora? É. Ah, tudo bem. Deus, agradeço por ser um Deus bom, agradeço por isso. Obrigado pelo Ethan, por estarmos juntos, gostamos de ficar juntos. Que o Senhor o fortaleça e nos ajude a sermos felizes. Amém. E aí? Precisa melhorar, mas obrigado. Tudo bem. Então vai dormir, vai? Boa noite. Ei, papai. Que é? Eu gosto de verdade da mamãe. Boa noite, filho. Então você me liga assim que ouvir alguma coisa. Não importa quando, onde, porquê, como, você me liga, tá? Tá. Você pode ficar com o Ita amanhã? Ótimo. Eu tive uma conversa muito interessante com o pastor da igreja dela. Eu converso com você depois. Tchau. I'm not alone. I really believe. You never go. You never. Heather, precisamos conversar. Olha só, eu tive uma conversa muito boa com o Chris e... eu preciso te contar uma coisa. Não é que eu não quisesse contar pra você, é só porque, com tudo que tem acontecido, eu não me lembrei. Com o pastor Chris? Com tudo o que tem acontecido, eu fiquei um pouquinho confuso sobre isso, eu não sabia o que fazer até que eu conversei com o Chris. Jeff, conversou o quê? Heather... tecnicamente, ainda estamos casados. O quê? Eu nunca assinei os papéis do divórcio. Eu não estou entendendo... A razão para eu estar te contando isso, além do fato de que provavelmente você devesse saber que ainda estamos casados... É que eu fiquei muito confuso com essa ideia. Veja bem, eu pensei que você achasse que por você ser uma cristã e eu não ser um cristão, você não ficaria comigo e que nada mais importasse. Mas depois de falar com o Chris, ele deu a entender que por nós ainda estarmos tecnicamente casados, isso pareceu importar, entende? Isso fez a diferença. É como se essa fosse uma razão para você não estar comigo.
E esta não é uma razão. Jeff, você nunca se divorciou de mim. Depois de tudo que eu fiz você passar. Como eu poderia? Achei que devesse te contar e que isso poderia mudar alguma coisa. Isso muda tudo. Vocês ainda são casados? É, sim, tecnicamente. Legalmente, sim. Ainda estamos casados. Então, o que vocês vão fazer? O que que você vai fazer? Quer dizer... Eu não sei. O que que eu devo fazer? Sinistro. É. Ainda não assinou os papéis? Essa não é a questão, TJ. Alguma coisa aqui não tá certa. Eu sei que devo ser submissa a ele. Só que eu nem sei o que isso significa. Sabe, ele não é cristão. Sherry, e se ele me disser que eu não posso ir à igreja? Se ele me disser que eu não posso orar, que eu não posso ler a Bíblia? Olha, desde que eu te conheci, tudo gira em torno da Heather. Ela tá de volta, irmão. Ela te quer de volta. E o que tem de errado nisso? Me fala. Eu tô achando isso estranho, TJ. Tá me dizendo que a igreja tá forçando ela a ficar com você? Não sei, mas foi o que... Foi o que eles deram a entender. Ah, qual é, irmão? Dá um tempo. Olha, tá dizendo que quando eles achavam que vocês estavam divorciados, eles tentavam dizer que vocês não podiam ficar juntos. Mas agora que descobriram que vocês ainda são casados, bom, vocês têm que ficar juntos? Não, quer dizer, é só... Bom, é. Ai, parceiro, quer saber? Esse negócio tá cada vez mais complicado. Por que ele não se divorciou de mim? Logo, eu merecia ter me divorciado. Ah, Heather. Porque tudo ia ficar bem. Minha vida tá finalmente começando a fazer sentido. Nós oramos por isso. Você lembra por quanto tempo e como nós oramos por isso? Eu acho que eu devo ir pra Chicago. Heather. Eu acho que isso é o que Deus quer de mim, Sherry. Heather. Você quer voltar com ela? É lógico que eu quero voltar com ela. Eu quero muito voltar com ela. Mas eu quero que ela queira voltar comigo. Eu não quero que ela volte como se estivesse algemada a mim. Você sabe o que é isso? Tá bom, mas e o que ela disse? Disse exatamente isso. Ela não disse nada. Você deveria ter visto o olhar dela. Ela só disse pra esse cara, o Chris, que ela queria honrar a Deus e fazer somente o que a Bíblia diz. Mas, irmão, você não assinou os papéis. Eu não pude assinar, TJ. Eu não pude assinar. Eu peguei a caneta milhares e milhares de vezes e eu não consegui assinar. Todo mundo virou as costas pra ela, mas eu não consegui. Você não entende que assinar esses papéis significaria dar adeus a tudo de bom. Tudo bem, e a tudo de decente entendi, na minha vida. Bem. Eu não pude fazer isso. Desculpa, tá? Me desculpa. Heather, eu não conheço Jeff, mas eu conheço o nosso Deus. Nós precisamos nos focar nele. Pense nisso. Pense na influência que poderia ter no Jeff, de uma forma que ninguém mais poderia. E no Ethan. Pense em como poderia influenciar o Ethan. Ethan. Eu quero que você venha. Eu sei, mas esse é o seu dia com a sua mãe. Vai se divertir. Bom dia. Oi, mãe. Eu amo quando diz isso. Vai lá, vai. Vai se divertir. Aproveite o dia. Está tão lindo. Oi, querido. Tchau, papai. Max! Eu gostaria muito que viesse à igreja hoje, se você quiser. Da próxima vez. Vai lá, esse é o seu dia com seu filho. É, eu tava pensando em levar ele pra almoçar e depois mostrar o lugar onde eu trabalho, tudo bem? Tudo bem, ele é seu filho. Tá. Você quer jantar mais tarde, quer? Tá, legal. Tudo bem, eu te ligo. Tá.
O propósito da vida. Jeff, espero que Deus use as verdades desse livro para que você possa conhecê-lo de verdade, David. É um prédio lindo, né? É grande. Eu sei, eu sempre me perdia quando comecei a trabalhar aqui. Agora, aqui é onde tudo acontece. Você quer saber por quê? Por quê? Porque essa é a minha mesa. Quer saber o que eu faço todo dia? Sim. Tá. É, bom, esse é meu fiel computador, onde eu posso, sabe, enviar e-mails ou mensagens rápidas para as pessoas, porque tem muitas mensagens que chegam rápido e eu tenho que garantir que elas vão chegar para a pessoa certa no tempo certo. E é aqui que eu, na verdade, eu tenho que ouvir umas coisas bobas na minha cabeça e tenho que dizer: obrigada por ligar para a faculdade Trinity, eu sou Heather, como posso ajudar? E esse aqui é o meu fiel bloquinho de anotações. Aí eu digo: ah, sim, senhor Thomas, eu garanto que a sua esposa vai receber a mensagem. Ou, às vezes, quando uma pessoa quer falar com alguém que está aqui no prédio, eu posso transferir a ligação. Eu aperto esses botõezinhos aqui e transfiro a ligação. É meio chato, né? Não, é legal. Você acha legal? Ah! Ah! É aqui que eu peço o almoço também. Tá pronto pro almoço? Sim. Eu também. Vamos lá. Ethan, foi tão legal poder passar esse tempo com você hoje. Com você também. Olha, eu... eu sei que não... não é possível reconstruir esses anos que já passaram. Mas eu quero que você saiba que... pelo resto da minha vida... não tem nada que eu queira mais no mundo que ser a melhor mãe que você poderia ter. Agora, eu já fiz essa pergunta para o seu pai. Mas eu quero perguntar para você também. Eu estava pensando se tem alguma chance de você me perdoar. Por eu não... não ter estado ao seu lado. Eu te perdoo, mãe. Obrigada, filho. Tá com fome? Estou. Eu também. Pimentão com cogumelos? É a minha favorita. Tudo bem se eu orar pela nossa refeição? Ok. Thank you.
Eu gostei, foi divertido. Que ótimo. Mas tinha um cara que não parava de falar. É difícil uma criança ouvir um sermão de 45 minutos. Às vezes é difícil até para uma mãe. Você foi melhor do que eu. Tô orgulhosa de você. Mas eu gostei. Que bom, fico feliz. Posso jogar? Claro, claro que pode. Aqui, eu tenho. Obrigado, mãe. De nada. Ele tá realmente apegado a você. Eu o amo. Heather, eu tenho pensado muito sobre isso e... eu não sei outra forma de dizer isso. Eu não quero te forçar a fazer nada que você não queira fazer. Jeff, eu sei disso. E estou tão feliz por poder passar um tempo com você e o Ethan. Eu... na verdade, queria agradecer por você me permitir passar esse tempo. Viu? É disso que eu tô falando. O quê? Eu não tô permitindo que você faça o que quer que seja. Isso se trata de você ter o tempo que precisa. Se você precisa de tempo, então use esse tempo. Me diga que precisa de tempo. Heather, eu quero ficar com você. Eu quero, mas se não for o que você quer, então me fala. Por favor, me fala. É só você me dizer e eu assino aqueles papéis hoje mesmo. Você pode ir para Chicago e fazer o que você acha que está sendo direcionada a fazer. Não, é claro que eu não vou para... Um momentinho, só preciso atender, só um segundinho. Alô? E aí, eu não posso falar agora, tá? Não, tá, bem rápido, bem rápido. Sério? Boas notícias, né? Sim, mas se o problema é dinheiro, tudo bem. Nós podemos reduzir os custos. Esse não é um problema. Eu tenho uma equipe que está dependendo de mim. Amor, e eu estou fazendo... nosso aniversário de casamento. Nós temos que trabalhar em função dele para ganhar esse cliente. Nós temos meio que dançar com ele, entende? Tudo você que entende preciso. O que está acontecendo aqui? Eu sei, meu amor, mas são só umas 2 horas. 2 horas, eu vou fazer a apresentação, eu volto e nós ainda vamos ter tempo de sobra para sair. É nosso aniversário de casamento. É sério. Querida, por favor, são só 2 horas. Tá? Vai, você já foi mesmo. Você acha o quê? Nós podemos dizer pra ele desistir ou o quê? Como assim? Ok. Eu agora tenho que desligar. Depois eu ligo pra você, tá? Eu ligo pra você. Tá, tchau. E a última é que ela fica me agradecendo por eu dar a ela tempo pra pensar antes de decidir se volta a morar com a gente. Ela só tá tentando mostrar que honra você como o marido dela. Honra, Dave. Eu não tô buscando ser honrado. Olha, eu não ficaria chateado com isso, Jeff. A Bíblia fala muito sobre o papel do marido e o papel da esposa. Ela só tá tentando mostrar que te respeita como o líder da família. Eu acho que... todos os dias eu vejo como ela tá diferente. Uma diferença boa? É. É, sim, claro que é. É boa até demais. Eu não posso reclamar, mas é que ela... eu não sei, parece que ela mudou muito. É. É, ela é uma cristã agora. Isso faz parte, com certeza. Não! Não faz parte, é tudo. Quer dizer, é tudo sobre o que eu e você conversamos a respeito, ok? Eu não estou dizendo que isso é uma coisa... Não, não interpretei dessa forma. Eu acho... eu só não tenho certeza de quem ela é agora. Bom, então descubra. De verdade. Tem uma razão para você nunca ter assinado os papéis. Já pensou nisso? Por que não começa a ir com ela à igreja? Ou ir à minha casa para o estudo bíblico. Queira conhecê-la. Queira saber quem ela é agora. E, por favor, leve sua esposa para o encontro. Love as constant as the morning time. Let your love
Eu amo aquelas bochechinhas. Dá vontade de apertar. Ele com certeza tem seus olhos. Espera até ele mostrar. Ele tem uma coleção de carrinhos de corrida. Oh. É, e você vai amar a forma que ele descreve cada um. Ele é tão esperto. É, até demais. Você não vai acreditar, mas eu comecei a gostar de música country. Começou a gostar nada? Comecei sim. Você só pode estar brincando comigo, né? Você quer que eu cante aqui? Não é necessário. Tem certeza? É um ministério incrível. Nós queremos levar comida e suprimento para eles, educação para os adolescentes fugitivos, dar assistência aos pais, às famílias destruídas que estão lá, mas sabe, nós não escondemos quem somos. O assunto está chato? Não, imagina, é que eu estou muito impressionado. Você é tão apaixonada por esse ministério, que incrível. É. O que é? Nada. Você... você é muito linda. Posso te contar um segredo? Ou, na verdade, posso te mostrar um segredo? É a sua aliança? É. Eu sempre guardo próximo ao meu coração. Ai. Ai. Ele não ia ligar se não fosse importante. Me perdoe, só vai durar um segundo, tá? Alô, o que que houve? Ai, não faça isso comigo. Você tá falando sério? Peraí, isso não é nada. Eu não ligo se ele não quer o Ben Jackson com roupa de estrelinha. É isso que tá atrasando? Você tá brincando. Vamos fazer isso. A qualquer hora. Evidente. Ah. Ok. Agora vamos pras cabeças. Toda vez que eu tento me explicar... Então, se explique, tá vendo? De uma forma é isso. Que faça sentido, você me pede porque pra... eu só continuo... Quantas vezes, me responda, quantas vezes vamos ter que passar por isso? Quantas? Jeff, eu não sei. Quantas vezes? Quantas vezes, escuta, Jeff? Isso é como uma guerra, é como se eu fosse um soldado. Eu não posso deixar esses caras na mão, eles dependem de mim, você não entende. Será que você não vê como isso é ridículo? Você por acaso quer viver aqui pra sempre? O primeiro filho, responda, você quer... Nós conversamos sobre isso milhares de vezes, meu amor. E é por isso que eu tô tão cansada. Eu tô muito cansada! Fica calma, você precisa se acalmar. Não, eu não preciso me acalmar, você precisa acordar! Você entendeu, isso é ótimo. Tudo bem, eu converso com você depois. Eu acho que conseguimos. Eu acho que conseguimos. Isso é... Enfim, me deixa ver a sua aliança, eu quero ver a sua aliança, deixa eu ver. Tô me sentindo ótimo. É, eu vou me sentir bem quando a gente assinar o contrato. Vamos sair hoje à noite e comemorar, jogar uma sinuca.
Pensei que o rapazinho tivesse estudo bíblico. Que há, TJ? Há quanto tempo estivemos trabalhando nesse negócio? Vamos comemorar. Estamos trabalhando nisso há um tempão. É. Além disso, não é que eu tenha que ir lá hoje à noite. Não. Entendeu? Ou noite nenhuma. Não é porque ela mudou completamente de vida que isso quer dizer que eu também tenha que mudar. É uma coisa dela. Ela faz as coisas dela e eu faço as minhas coisas. Entendeu? E é isso. É, parceiro. Acho que finalmente tá voltando ao normal, hein? Você tá certo. Quer saber? Você tá certo. Eu devo ir ao estudo bíblico hoje. Eu vou ao estudo bíblico hoje e depois a gente comemora. Aí, amigão, faz o que você tem que fazer. Muito bem. Eu acho que por hoje está bom. Então, por que não vamos em frente e agradecemos ao senhor pelo tempo que tivemos e... Vai atender ou não vai? Me perdoe, eu tenho tudo que atender, bem, sem tá? Sem problema, sem problema. Desculpa. Tá bom, vamos orar. Pai, queremos te agradecer por esta ótima noite de comunhão e estudo da tua palavra. E, Senhor, nós te agradecemos, pois tu és soberano em salvação, pois tu estás no controle. Tu és aquele que nos salva pela tua graça, tua misericórdia e teu grande amor. Senhor, nós te agradecemos pelo teu Filho Jesus que morreu na cruz pelos nossos pecados e que se levantou dos mortos conquistando o pecado e a morte e permitindo que todos nós tivéssemos a vida eterna. Te agradecemos e louvamos teu nome até que nos encontremos novamente. E todos dizemos amém. Não, que isso? A gente não perdeu nada, que isso? Você ouviu o que eu disse? Eu disse que a gente perdeu, acabou. Barrett assinou com a emblema semana passada. Não, isso não é suficiente, sabe de uma coisa? Você vai ligar pro macho e descobrir o que fez ele mudar de Papai, ideia. Papai, eu consegui 86 mil pontos. Não, escuta bem, talvez nosso preço pode estar alto. Eu consegui 86 mil pontos. De repente é uma questão de reduzir o preço. Papai, você lembra que a gente falou sobre isso? Não é suficiente, eu tô dizendo, nós não vamos desistir. Papai, eu consegui 86. Não tá vendo que eu tô no telefone? E aí, Jeff? Tá tudo bem? Tá, tudo bem sim, tudo bem. Tá bom. Bem, temos uns salgadinhos na cozinha, se alguém também quiser café, e os biscoitos da Stephanie. Foi ótimo mesmo. É verdade. Bem inspirativo. Claro, uma coisa dessa. Ficou muito bom. Ô, filho. Escuta, eu não tô bravo com você, não. A culpa não foi sua. Me perdoe. Você quer ficar com o tio Dave? Quer ficar com o tio Dave e a tia Leslie, tudo bem? Mas é claro. Ótimo, ó. Viu? Eu não tô bravo com você, não. A culpa não foi sua. Tá? Vamos lá pegar um salgadinho, tá? Sinto muito. Que isso, cara? Sem problema. Problemas no trabalho. Ah, tá, tudo bem. Por que não fica por aqui? Não, eu já tô indo. Eu tenho que ir embora. Ah, eu sinto muito. Tá tudo bem. Não esquenta. Não tá vendo que eu tô no telefone? A Heather não é a mesma garota que conheceu lá atrás. Ela é uma cristã agora. Para mim está tudo bem. Mas Heather está bem com isso? Heather tem a Jesus Cristo vivendo dentro dela, então sim, é claro que ela vai estar diferente. Porque Deus quer nos proteger. E assim como você quer proteger o Ethan, ele quer que os casamentos sejam únicos e quer que as pessoas andem na mesma direção. Todos os dias eu vejo como ela está diferente. Uma diferença boa? É, claro que é boa até demais. Goodbye for a little while. We'll meet again.
Não há desculpas para a forma que eu agi. Eu explodi. Mas isso é bom. Isso é bom. Vamos ser só eu e você. Né? Da forma que sempre foi. Nós vamos ao Thunderworld fazer tudo o que nós conversamos. Vamos nos divertir. Então estamos bem, não é? Tá tudo bem. E a mamãe? Conversamos sobre isso depois. Agora eu vou conversar com o tio Dave. Quer brincar um pouco com o Max? Agora eu consigo ver. Pela primeira vez, tudo faz sentido. Eu vejo. É real, né? Eu vejo em você. Eu vejo no Chris. Eu vejo na Heather. Isso é real, né? Pela primeira vez, isso faz sentido. É por isso que eu sei que eu nunca serei o homem que ela precisa que eu seja. Eu tô deixando ela livre, Dave. Eu assinei os papéis. Pois é. Você está certo, Jeff. Está. Nunca será o homem que ela precisa. Não por você mesmo. Não longe de Cristo. Sabe que eu me preocupo com você, não sabe? Não sabe? Então, o que eu vou dizer a você, eu vou dizer no amor. Você é um tolo. Você é um tolo. Acha que isso tudo é mesmo uma grande coincidência? Realmente, realmente acha que a Heather deixou você, então Deus a salvou, então ela volta para sua vida? Acha que é coincidência que eu e você nos conhecêssemos, que nossos filhos sejam amigos ou que a Heather trabalhasse no acampamento? Não, isso não é uma obra do acaso, Jeff. Olha, não há acaso, ok? Porque Deus é soberano e Ele sempre está no controle. E Deus deu a Heather para ser a sua esposa. E sim, o que ela tem é real. É uma fé real, uma fé verdadeira. E essa pode ser a sua fé também. Mas é claro. Claro que pode se divorciar. Pode continuar fugindo de Deus. E, sinceramente, esse pode ser um caminho mais fácil. Mas a pergunta que tem que fazer a si mesmo é: que caminho você vai trilhar? O seu ou o de Deus? Devolver ao remetente? Mamãe!
É uma bela casa. Mas podia ter um toque feminino. Como entrou aqui? Você me deu a chave. Acho que vou deixar vocês a sós. Pensei que tivesse ido para Chicago. Eu não posso prometer a você que eu vou mudar. Não posso prometer que serei o homem que você precisa. Jeff. Deus me deu você. Você é o homem que eu preciso. Eu só sei que por algum motivo você voltou. Eu estou de volta por causa de Jesus Cristo. E quanto mais eu amo Jesus, mais eu amo você. Jeff, eu amo você tanto. Eu não quero te perder. Não vai, nunca mais. Eu prometo que eu nunca mais vou te abandonar. E eu prometo que eu nunca mais vou te deixar. Tudo que eu quero na minha vida é você. Imaginei. Eu devo avisar que não sou a melhor cozinheira do mundo, mas eu prometo que vou tentar melhorar. Mas para esta noite... Tcharam! Espaguete com almôndegas. Eu te amo. Faith and leave me with empty hands.
Are you not the closest when it's hardest to stand? I know that you will finish what you began. And these broken parts you redeem, become the song that I can sing. As an offering.